Oi pessoal, tudo bem? Então, hoje estamos aqui no nosso laboratório para apresentar para vocês como balancear uma receita de pistache, segundo o nosso método, o método Progetto Gelato Italiano. Specialmente nessa época, no, un po' difficile per tutto il mondo, vamo aj nos ajudando uno con l'altro e a gente vai ajudar todos vocês através de uma dessa receita. E aos poucos, como sabemos também, vamos fazendo outras coisas, porque, repito, queremos ajudar todo mundo e queremos que todo mundo aumente seu nível de conhecimento. Agora, vou fazer uma receita de pistache que será pensada para um freezer ou aquele que a gente chama de pozzetto, não? Então, a temperatura de serviço será de menos 12, mais ou menos. E come sempre falamos no nosso curso, non esiste una receita per qualche cosa. Ou seja, agora verão che fare una receita è come costruire a propria casa. Ou seja, che quero fare? Quero colocar in un pozzetto. A che temperatura? Che struttura quero? No? Essa sarà una daquelas receitas che darà aquela struttura meio molinha che dà para colocar in cima di un sorvete, no? Dà para fare aquelas cose. Mudando alguns parâmetros, eu poderia criar em vez uma receita para bolas mais compacta. Nesse caso, não quero, não, quero especialmente criar esse tipo de receita que tenha aquela temperatura de serviço e que tenha aquela cremosidade. Ok? Então, quando se começa uma receita, a primeira coisa que se coloca é o sabor, ou seja, que quero fazer pistache. Então, pasta de pistache, aqui vou escrever. Di pistacchi, o normalmente, diciamo, per lo meno una pasta di pistacchi si consiglia entre 80 e 100 grammi. Conosco gente che colloca 150 grammi, o seja, ma in Italia è un poco più barato il pistacchi, quindi non possiamo permettere adesso. Qui in Brasile io collocherei 100 grammi di pistacchi. Ok, una vez che decido quanto sabor colocar, che sabor e che intensità di sabor colocar, vamos a desenvolver os valores nutricionais desse sabor do pistache. Oh, eu escrevi os valores nutricionais do pistache em um papel porque de cabeça nem me lembro como me chamo, imagine se me lembro, não, os valores nutricionais do pistache. Então, o pistache tem 8% de açúcar. Então, em 100 gramas, 8 gramas de açúcar. Não tem lactose, obviamente. Gordura, 49%. 49, proteínas 18%, 18, solidos diferentes, no, disculpe, proteína 21, 21 gramas de proteína, 21%, solidos diferentes são os fibras, vitaminas, sais minerais, todas essas coisas, 18%, então 18 gramas, solidos totais, ou a soma de tudo isso, se não, 96%, então 96, e aqui temos po' di pacco, ossia dulzor e poder anticongelanti. Oh, tem 8 grammi di açúcar, è poca cosa, non è molta cosa. Che quer dizer isso? Ademais, che açúcar è isso? Non sappiamo, io normalmente, per una questione di praticità, calcolo esse açúcar come se fosse saccarosi, ni mais e ni meno. Então, vou colocar aqui 8 punti di dose e 8 punti di poder anticongelanti, perché a saccarosi. No? È zucchero di referenza, dose zucchero se è 1 a 1. Ora, secondo passo, visto che è un creme, collocare leici. Então, leici integral, o fresco o UHT, ma leici desso liquido, ok? Quanto? Nos creme, diciamo che come regola base collocheremo sempre 600 grammi di leici per cominciare. E poi vedremo una fase di balanceamento sì, e se lei ci aumenterà o diminuirà. Ma come regola base, 600 grammi di leici. Ora, un leici che tem açúcar, sì. Come potete vedere, a gente, nel nostro metodo particolare, dividiamo os açúcares con la lactose. Mesmo che la lactose è un açúcar, ma io non calcolo ela na coluna dos açúcares. Perché la lactose è o açúcar che mais ricristallizza, è aquele meno solubile, então io deixo una coluna a parte sopra la lactose. Então, mesmo que é um açúcar aqui, não colocarei nada e colocarei o quê? O leite, mediamente, tem um 5% de lactose, 30 gramas, ou seja, o 5% de 600. Depois, gordura, temos
Sì, 3,5%, mediamente, ripeto, sto parlando di valore medios. 3,5% di quanto? Di 600, stiamo 21 grammi di gordura. Misma cosa per la proteina, o seja, la proteina do leite é o 3,5%. Ok? Então, 21 grammi di proteina, solidos differenti. O leite tem uma pequena parte di sais minerais, mas é o 0,6-0,7%. Não calcularei essa quantidade. Depois, solidos totais, 72, que é a suma, não? 21, 21 mais 30. Pó de pá, temos, claro. Por quê? Porque temos um açúcar, que é a lactose. Então, em questão de doce, a lactose tem um doce muito baixo, 16% do peso dela, que quer dizer que dá 4,8, eu colocarei 5. E o poder anticongelante, visto que é um disacarideo, ou seja, duas moléculas juntas, dois monossacarideo junto, é o mesmo da sacarose, então 30. Ok, colocamos sabor, colocamos o leite e agora vamos pelo nosso objetivo, ok? Che quer dizer objetivo? Perché vedremo, no? Adesso explicamos durante o curso che cada famiglia tem seus objetivos. Che quer dizer? Quanta gordura quero colocar, quantas proteínas, quantos sólidos totais, que poder adoçante, que poder anticongelante. Então, a primeira pergunta que tenho que me fazer é a que temperatura quero trabalhar? A gente trabalhará a uma temperatura de menos 12, ok? Ou seja, menos 12 graus centígrados. Então, balançaremos essa receita para trabalhar a menos 12 graus centígrados. Ok, agora, meus objetivos são. Primeiro, colocar a quantidade que quero de gordura. Segundo, proteínas. Terceiro, o poder anticongelante. Quarto, sólidos totais. E por último, o poder adoçante. Ok? Agora, primeiro objetivo, gordura. Nesse caso, temos 49 mais 21, 70 gramas de gordura. Podemos dizer que a te seria una quantità buona, no? Per lavorare, 70 grammi di gordura, diciamo che non è una quantità ruim, no? Normalmente a gente lavora entre 5 e 12%, ma mesmo assim io vou aumentare un po' questa gordura attraverso di, nesse caso particolare, perché ripeto, è una ricetta che io quero colocare dentro di un pozzetto, ok? Vou aumentare questa gordura attraverso di un ingrediente molto particolare. Normalmente si colloca creme di leici, dessa vez io colocarei gema di ovo pra digamos, aumentare o teor di gordura e automaticamente aumentare também o teor di proteínas. Ok? Ripeto, è un caso particolare questo che sto facendo perché? Perché quero attingere una determinata struttura. Então, gema di ovo, quanto? Bom, ripeto, temo 70 grammi di gordura, arriveremo a 90 grammi come obiettivo, una gordura, un parametro di gordura medio. Então, 70 tenho, 90 è mio obiettivo, che quer dire che mi faltano 20 grammi ainda per arrivare al mio obiettivo. Gema di ovo, che teor di gordura te a gema di ovo? 32%. Então, para saber quanta gema de ovo eu preciso para ter 20 gramas de gordura pura, é só fazer 20 dividido a porcentagem de gordura da gema de ovo, ou seja, o 32%, que mais ou menos dará uns 65 gramas. Agora eu não tenho calculadora, mas mais ou menos é isso, porque se é por 3 de junho, sim, mais ou menos é isso, 65 gramas de gema de ovo nessa receita. Agora, una vez encontrada a quantidade, vamos ver. Açúcar tem a gema de ovo? No. Lactose? Obviamente no. Proteína? Sim. Quanto? O 16% do peso. Então, sem fazer muitos cálculos, são 10 gramas. Por quê? Porque se o 32% é gordura, o 16%, que é a metade de 32, então é 10 aqui. Ok? Sólidos diferentes? Nada. Sólidos totais 30 grammi. Aqui non temo né potere addossanti né potere anticongelanti. Perché? Perché non tem nenhum tipo né di açúcar né, sei lá, né sal, non tem essas coisas. Ok? Agora, primeiro objetivo alcançado. Segundo objetivo, calcolare una quantità, colocare una quantità media di proteína. Normalmente si trabalha 4,5%, ou seja,
45 grammi, ma possiamo lavorare 50, 55, 35. Adesso poi dipenderà soprattutto se è se vai se un digamos un sorvegli fatto con una calda base, esso no, esso è costruito in un momento, ossia esso è con shock termico. Quindi, in questo caso, come potete vedere, io già tengo 21, 42, 52 grammi di proteina, non precisa collocare nessun altro ingrediente per aumentare la nostra proteina, ok? Ossia, normalmente si usa leche in po' desnatato, ma in questo caso non, non tengo che usare perché, perché già tengo un parametro abbastanza sufficiente di proteina. Ok, quindi pulliamo questo secondo obiettivo, vamo al terzo obiettivo. Potere anticongelanci. Diciamo che normalmente la nostra scala di potere anticongelanci un creme diciamo a meno dose fica entre 260 e 280 puntos. Allora, nel caso, in questo caso particolare, a gente già deveria aumentare. Perché? Perché il frutto secco in generale avela mais, ma i su pistacchi anche, tende a resseccare i sorvecci. Quindi, che facciamo? Aumentiamo un poco il potere anticongelanti, che normalmente si usa a meno dose, pra, potremmo dire, per lasciare lì, che lì non indurezza, no? Per che i nostri sorvecci poi a meno dose non indurezza. Agli altri, io a chi che ero, ripeto, una struttura particolare, che era una struttura un poco mais mollina. Quindi, come potere anticongelanci, invece di lavorare 260-280, collocherei 310 punti di potere anticongelanci in questa resetta. Ok? Allora, vamos ver. Già tenho 38. Quindi, 310 meno 38 mi dà 272. Ossia, mi faltano 272 punti ainda per arrivare nesse nesse obiettivo, no? Nessa quantità. Collocare due zuccheri a saccarosi e a dextrosi. Ok? Allora, mi faltano 272. Quando aumentiamo i poteri anticongelanti di questa forma, agli ais, un passo atrás. Vamo a fare, antes di collocare i zuccheri, io vou collocare 2 grammi di sal nessa receita. Visto che la sal è un solido differenzi e la ten, no, ovviamente non te potere addossanci, ma te un potere anticongelanci, mismo 2 grammi, che parece un poco, ma il potere anticongelanci da sale è 5,8 volte sul peso della. In tocche che vuol dire che mais, è un 11,6, io collocarei dose, ridondarei a dose, ok? Então, vamo a recalculare otra vez, 42, 50. Mi faltano 270, ok? 270 punti di potere anticongelanci. Che acontece? Che quando cominciamo a lavorare con potere anticongelanci sempre mais alto, sempre mais alto, aumenteremo sempre mais a dextrosi e diminuiremo sempre mais, mais a saccarosi. Perché isso? Per evitare che il nostro sorvegli sia dose di mais e também tenha molto solido. Che vuol dire che dei 270 punti di PA che io voglio collocare qui dentro, il 60% collocarei attraverso la saccarosi e il 40% attraverso la dextrosi. Quindi, il 60% di 270 dà 162 punti attraverso la dextrosi, il resto, ossia il che falta per arrivare a 270, che dà 108 attraverso la saccarosi. Ok? Saccarosi, una vez che tengo esse, diciamo, se quanto PAC, quanto potere anticongelanti che ero collocato attraverso lo zucchero, se fa, la saccarosi è tutto uguale, no? 108, 108 da zucchero, nada di tutto isso, 108 solido totais e 108 di potere addossanci. Allora, nel caso da dextrosi, temos che fare un'operazione, ossia, quanto è il potere anticongelanti da dextrosi? 1,9 volte sul peso della. Então, per sapere quanta dextrosi tengo che collocare per te 162 punti di potere anticongelanti, tengo che fare 162 dividido 1,9 o 190%. Então, facendo questa operazione, 162 diviso 1,9, dividido 1,9 mi dà 85 grammi di dextrosi. Allora, dextrosi pura, esiste la monoidratata pura, sia un caso da monoidratata sarà un poco mais, ma parliamo di 5 grammi a mais, non molto. Allora, a zucchero,
è a zucchero puro, in to 85, nada di tutto isso, 85 grammi di solido stodai, poter addossarci, ten claro, o 75% del peso della. In to non darà 64 punti, mai o meno, di poter addossarci. Ok? Agora, seguimos con la nostra receita. E vamos ver, visto che già temos o nosso poder anticongelante, vamos ver solido totais, essendo un frutto secco, digamos, un creme di frutto secco, digamos che era una struttura particolare, aumentare un po' il solido in questo caso. Chegarei perlomeno a un 42-43%, ok? Ripeto, perché in questo caso particolare, io quero una struttura particolare, ok? 420 grammi di solido. Vamos ver, sumando che già temos, ou seja, 96, 166, 168, 198, 208, 306, 386, 391, mais 2 gramas, 393. Mi falta para chegar a quantia che eu quero, 27 gramas. Bom, vou colocar o quê? Maltodestrini, 26 grammas, perché è pura, calcolare ella come un solido differenci, mesmo che tenga un poco di azucares, 26, po' di pack, a maltodestrini te po' di pack, sì, ma sono quantità molto pequenas, intanto io non, per una questione di praticità, io non voglio calcolare e se poter addossarci e se poter anticongelarci, ok? Allora, diciamo che già temos os primeiros quatro objetivos, me falta o quinto, que mais ou menos é ficar entre 150 e 180 pontos de poder adoçante. Vamos ver, temos 172, 180, 185. Na verdade, temos 5 pontos a mais daquela tesoura que a gente precisa. Ademais, com essa quantidade de sólido está alta. Poderia ficar um pouco doce esse sorvete. Então, o que vamos fazer? Vamos modificar um pouquinho nossa receita, como aumentando um pouco mais a dextrose e diminuindo um pouco mais a sacarose. Vou tirar 20 gramas de sacarose, ou seja, minha sacarose virará 88, ok? Então, tudo 88, e agora tenho que aumentar okay, a quantidade de dextrose, por quê? Porque perdi 20 pontos de poder anticongelante. Muito fácil, poder anticongelante da dextrose 1,9, colocando praticamente 11 gramas a mais de dextrose, ou seja, aqui virará 96, isso. Un poco mais alto sarà 7,5 puntos a mais, adesso vai per 71, e adesso ovviamente sarà un poco mais alto, sarà 180 e algo. Ora si fanno molte operazioni, ma mais ou meno è isso, ok? 185. Allora, vamos recalcular, perché il potere anticongelante ficò uguale praticamente. Perdi o quê? Perdi 9 grammas di solidos, então mia maltodestrina virará 36, ok? 36 para voltar no 420 que quero. E vamos ver: 71, 158, 159, 164, 172. Ou seja, baixei de 13 pontos o meu poder anticongelante. Tá bom assim? Digamos que meus parâmetros estão todos, não, onde eu queria. Aqui faltaria o quê? Liga neutra, sì, ma visto a struttura che io quero attingere, io nessa resetta non vou colocar liga neutra, perché io non quero una struttura. A liga neutra serve também para assorbir água e para dar una struttura particolare. Então, io nesse caso non colocarei liga neutra, ok? E vamos ver se falta colocar leite ou temos que aumentar. 765. Mais 88, 765, 845, 853, 949, 951, 987.
mi faltan 13 grammas che collocare di leici, è mismo che muda algo, è tan poca cosa che non precisa calcola. Então questa sarà nostra ricetta, ripeto, pensata per lavorare dentro di un freezer a meno dose, aquí 1000 grammas. Ok? Pensata per lavorare dentro di un freezer a 12 graus negativo e per avere una struttura un poco più molligna, ossia che la struttura poi che vocês vedete che si può fare quella caschina girando, no? In cima. Ok? Então, pistacchi 100 grammas, leici 613 grammas, gemma di ovo 65 grammas, saccarosi 88, dextrosi 96, 2 grammi di sal e 36 grammi di maltodestrina. Bom, una vez balanceada la nostra ricetta, ora passeremo alla fase pratica. Ok, pessoal, già preparamos tutti i nostri ingredienti. Sto facendo la ricetta, sto facendo 4 kg, sto moltiplicando tutte quelle quantità di 4 e ora vamo a misturare i nostri ingredienti. Primero parte liquida, leici, gemma di ovo e nostra pasta di pistacchi. Casera, feita aqui no nosso laboratório. É só juntar, juntamos o leite com a gema de ovo, depois nossa pasta de pistache, e agora, uma vez misturado todos os ingredientes, como podem ver, eu já preparei minha panela, ok, porque vamos aquecer todos os ingredientes primeiro até 45 graus, não? Que quando chegaremos a 45 graus, colocaremos o sólido dentro e, digamos, depois misturado os sólidos com os líquidos, chegaremos até 85 graus. Agora vou misturar os ingredientes líquidos com esse mini pimer. Ok, misturei já todos os meus ingredientes líquidos, não? O leite, a gema de ovo, nossa pasta de pistache. Vou colocar aqui na panela e vamos aquecer tudo. E esperamos até chegar a 45 graus, porque quando chegaremos depois nessa temperatura, mais ou menos entre 40 e 50 graus, gente, agora non è che sia perfetto. Quando arriveremo a questa temperatura collocheremo la parte solida, ok? Ok, pessoal, io già, qui già passiamo di 40 graus, ora rapidamente vado a fare o che? Vado a misturare tutta la mia parte solida, então saccarosi, dextrosi, maltodestrina e a sal, ok? E misturiamo bene, di basso para cima, assim, desse jeito. Misturamos e giramos, misturamos e giramos para que os ingredientes se misturem bem, de baixo para cima. Uma vez que temos tudo bem misturado, temperatura, já chegamos na temperatura que a gente queria chegar, pronto, é só colocar os ingredientes. Agora, ao mesmo tempo que eu coloco os ingredientes, eu vou, digamos, misturar meu mix aqui, ok? Bom, rapidinho, não? Coloquei todos os ingredientes, agora sigo misturando e chegaremos até 85 graus. Gente, sempre, se trabalhamos em uma panela, sempre temos que misturar. A melhor coisa seria misturar com um mixer, ou se não, com um fouet, ou claro, se trabalhamos com um pasteurizador, um mini pasteurizador, uma máquina combinada, é outro assunto. Ou seja, não precisamos estar lá misturando porque já tem um misturador dentro. Então, nos vemos daqui a pouco. Pessoal, já chegamos a 85 graus, já misturamos toda a parte líquida, a parte sólida. Agora, nada, é só colocar nosso sorvete dentro da produtora e esperar que congele. Molto bene, pessoal, sorvete pronto, la macchina già apitò. Vamo a tirare il nostro sorvete di pistacchi, aumento già la velocità, così vamo un poco più rapido.
Oh, come potete vedere è ben secco, struttura molto buona. Ma poi vedremo anche dentro da vetrini come egli si comporta, tá? Pessoal, già prendiamo il nostro balgi, ora possiamo collocare o dentro di un ultracongelador, se queremo passare per la fase di indurecerli un poco, o possiamo guardarli dentro di un congelador, più o meno a meno 16, meno 18, per indurecerli un poco e a mangiare, collocare la nostra vetrini, o visto che è un pozzetto, ossia è per un freezer, potremmo a te collocare direttamente dentro di un nostro pozzetto. Bon, poi da qui a poco vamo a vedere la struttura dell'i, no? Per collocare dentro una caschina, ossia questa struttura particolare che a gente queria attingere. Pessoal, então, il nostro creme di pistacchi già ficou una 5-6 ore dentro di un nostro congelador qui. Então, vamo a vedere la consistenza. Tá? Perché? Perché, ripeto, a gente queria dare quella consistenza mais cremosa, no? Mais para pozzetto. Come potete vedere, è ben cremoso. Ainda. Oh. Se queremo fare aquele visual bonito, só fare isso. Prontinho, gente. Aqui está. Nosso creme di pistacchi a meno 12 graus centígrados, só para pozzetto, repito, ou para pozzetto ou para congelador. Vetrini, esse sorvete tenderá a perder estrutura e baixar um pouco. Mentre dentro de um sorbeto, dentro de um pozzetto, dentro de um congelador, ficará desse jeito e teremos essa cremosidade bem acentuada. Ok? Então. Para essa receita é tudo. Gente, eu espero todos vocês no nosso canal do YouTube. Inscreva-se aqui embaixo. Não esqueçam de inscrever-se aqui embaixo. Canal do Instagram, Facebook. Então, até a próxima vez, gente. Eu vou comer esse negócio, tá? Tchau.